E aí, tudo bem com você? Muitas vezes a essa pergunta nós respondemos assim, graças a Deus, não é mesmo? Você não faz isso às vezes? Tipo, a pessoa lhe pergunta se está tudo bem, daí você responde, graças a Deus? Como isso acontece às vezes? Graças a Deus, meu querido amigo ouvinte, graças a Deus. Graças a Deus pela fidelidade dele. É o pensamento ao qual nos leva o salmista Davi. No texto da palavra de Deus proposto para hoje pelo projeto Reavivados por Sua Palavra, porque esse salmo aqui, o Salmo 138, ele é na verdade um cântico de ações de graças ao Senhor que sempre leva a bom termo a obra começada, como você pode ver, por exemplo, aqui no verso 8 do Salmo 138, né? Eu gostaria de pedir a você que, por favor, leia o Salmo 138 hoje, porque você vai ver que nele Deus quer que você saiba que ele cumprirá os propósitos de salvação que ele tem a seu favor. Ainda no Salmo 138, você perceberá que Deus quer que você sinta certeza de sua companhia quando você estiver em tribulação. Então, no Salmo 138, fica óbvio que Deus espera que eu faça o seguinte: que eu clame a Ele em busca de amparo e de auxílio sempre que eu estiver em situação de perigo. Daí eu lhe pergunto, ao ler o Salmo 138, como resultado dessa reflexão, qual é a sua oração? Enquanto você pensa, eu vou deixar uma frase do dia para você que diz assim: a benignidade e a fidelidade do Senhor são o meu louvor. Frase linda, não é mesmo? É uma das frases que devem ficar na nossa cabeça como fruto da leitura de hoje, meu irmão. Você vai fazer a sua leitura, não vai? Isso mesmo. Na sua vida, coloque primeiro Deus, e assim você vai estar cada vez mais reavivado por sua palavra. Amém? Glórias ao nome dele. Permaneça nessa bênção e seja feliz, graças a Deus.